string, sitting on a rainbow. Got the string around my finger. What a world, what a life, I'm in love. Bom dia, galera, bom dia a todos. Começando mais um programa Informa Salvador. Terça-feira, dia 23 de setembro de 2014. Terça-feira chuvosa. Você que acordou, abriu sua janela, viu muita chuva. É, a gente não sabe se o verão tá chegando ou se o inverno está voltando. São 7 horas e 54 minutos. Programa Informa Salvador no ar. Bom dia, Matias. Bom dia, Timóteo. Bom dia, ouvintes. Bom dia, Jason, que tá sem microfone. Bom dia, Jason, sem microfone também. Bom dia. É isso aí. Começando o programa de hoje. Programa polêmico. Ontem saiu o resultado da pesquisa, né, Matias? Pesquisa da BESP. Eu estou aqui no tvdoservidorpublico.com observando também os headlines, os fatos que marcaram a semana, semana passada, que também você colocou ontem aqui no site TV do Servidor Público e no informal.com.br também, falando da promotora Rita Tourinho, disse que em contato, não sei se você já viu já, Matias, em contato com a revista Veja, a revista Veja disse que todo a como mas qual foi a declaração dela de Rita Tourinho? Ontem teve uma declaração dela, que você, eu acho que vocês colocaram na redação do Informa 1, vocês colocaram uma declaração dela de Rita Tourinho. Tem uma declaração exata dela. A promotora de justiça do Ministério Público da Bahia, Rita Tourinho, afirmou nesta segunda-feira que, em contato com o repórter da revista Veja, ele disse ter documentos comprobatórios da denúncia feita pela presidente da ONG Instituto Brasil, Dalva Celi Paiva, de desvio de dinheiro público através da Secretaria de Desenvolvimento Urbano, a SEDUR. Além de aguardar a chegada de documentos para atestar a denúncia, o Ministério Público teve que adiar o depoimento de Dalva Celi, que logo após as revelações viajou para a Europa e só deve retornar no dia 11 de outubro, após a realização das eleições. Apesar da repercussão devido à citação de nomes petistas baianos, a promotora diz que desde 2010 o Ministério Público investiga e já possui provas de irregularidades entre o convênio SEDUR e o Instituto Brasil. Segundo ela, o convênio foi feito de forma irregular e a prestação de contas constatou notas falsas. No convênio, 3,7 milhões de uma parcela, 4 milhões foram apresentados em notas falsas. O secretário da época era o deputado federal Afonso Florenci. Além de Dalva Celi e o Instituto Brasil, 7 servidores da SEDUR foram acionados, mas todos eles continuam ocupando postos no governo. Fomos até o limite da nossa atuação, explicou. Contra eles, o Ministério Público moveu ação civil por improbidade administrativa e pediu indisponibilidade de bens, além de encaminhar a polícia à medida judicial. É isso aí, Matias. Então, eu posso até estar equivocado, né? Geralmente a gente está equivocado, a gente não sabe tudo. Mas assim, ó, explicando ao ouvinte, a função do Ministério Público é investigar, né? Ele é o defensor do povo. E defende os interesses do cidadão baiano. Eu, particularmente, eu achei muito estranha a declaração da promotora Rita Tourinho. Ela está investigando o caso. No meu entender, leigo, eu queria que alguém me explicasse como se eu fosse uma criança. Não devia estar dando entrevista sobre esse caso, devia estar investigando e ponto final. Essa declaração, justamente, tem um trecho aí que você disse que tem uma declaração dela, a revista Veja, dizendo que já tem os documentos que comprovam irregularidades. Já está emitindo um juízo sobre o caso, entendeu? Eu acho muito delicado. Eu acho assim, ó, uma declaração dela seria, já estamos investigando, entendeu? Eu acho que assim, ó, a declaração seria, promotora, e o caso tal e tal e tal, que a senhora, olha, já estamos se investigando. Ponto final. Não tem que florear muito, entendeu? Porque é o que eu estava conversando ontem, já gera confusão na cabeça do eleitor. Você veja, há pouco tempo atrás, a justiça chegou ao parecer do ex-ministro de esportes, Orlando Silva. Orlando Silva foi demitido do Ministério de Esportes a partir de uma denúncia, entre aspas, da revista Veja. Foi declarado inocente. E aí?
ele merece no mínimo uma capa na revista Veja dizendo que foi inocente. Eu acredito assim, que, eu enquanto cidadão, eu acredito na justiça enquanto valor humano. Na justiça enquanto valor humano. A justiça enquanto instituição está sendo muito criticada também. Inclusive, uma das candidatas ao Senado, a Eliana Calmon, é a mais crítica da justiça baiana. Então, nesse momento crítico, há duas semanas das eleições, que vai se decidir o futuro do Estado, do país, eu acho que tem que se ter muito cuidado, principalmente o servidor público, né? A promotora devia ter muito cuidado em relação a isso. Eu, particularmente, eu fiquei meio assim, sem jeito, quando eu li a matéria no Informa 1. Eu acredito que a promotora devia ter dito, tudo bem, a gente está investigando. Mas me dê detalhes, a gente está investigando. Ponto, o tempo da justiça é diferente. Não vai chegar um parecer em 15 dias, até porque a mulher está em Barcelona. Não vai chegar um parecer em 15 dias, 13 dias, 12 dias. Impossível chegar um parecer. Não tem como chegar um parecer. Inclusive, quem julga é o juiz, não é o promotor. O promotor vai lá, investiga e procura as provas. Eu acho assim, delicado esse momento, um servidor dar uma opinião assim tão taxativa. Já temos provas já temos as provas que indicam realmente a atuação de tal e tal e tal parlamentar. Outra notícia no informa1.com.br: Rui Costa vai solicitar à Polícia Federal que Dalva Celi Paiva retorne ao Brasil para prestar depoimento ao Ministério Público. Citado como um dos supostos beneficiários do esquema envolvendo a ONG Instituto Brasil e a Secretaria Estadual de Desenvolvimento Urbano, a SEDUR, o candidato ao governo da Bahia pelo PT, Rui Costa, vai solicitar à Polícia Federal que intermedie o retorno de Dalva Celi Paiva ao Brasil. A presidente do Instituto, responsável pela denúncia de um esquema de caixa 2 em campanha em 2008, viajou pela Europa e tem previsão de retorno no dia 10 de outubro, após as eleições de 2014. De acordo com o candidato, a expectativa é que a Polícia Federal proceda com a documentação formal para que Dalva volte ao país antes das eleições e preste esclarecimentos ao Ministério Público da Bahia sobre as associações sugeridas por ela entre manifestantes do PT baiano e o Instituto Brasil. Tenho pressa em esclarecer essa situação e também que os responsáveis sejam punidos. E como meu nome foi citado, exijo que ela ou a revista prove que eu tenho qualquer envolvimento em qualquer irregularidade. Sou um homem de bem, com família, e meu nome não pode ser enlameado de forma tão responsável com fins puramente eleitoreiros, defendeu Rui Costa. Mais cedo, a assessoria do PT divulgou que Dalva excluiu o próprio perfil no Facebook, onde sinalizava trabalhar para a Prefeitura de Salvador. Foram as palavras do então candidato do PT, Rui Costa, que está requerendo à Polícia Federal que Dalva Celi Paiva retorne ao Brasil para prestar depoimento. Eu acho muito difícil isso, Matias, né? Agradecemos também os meios de comunicação da Destaque, porque o furo foi nosso, né? Ninguém cita. Furo do TV do Servidor Público. Furo da TV do Servidor Público.com, que realmente fez um trabalho de investigação. Porque assim, eu sempre coloco para os amigos que enquanto se tem um debate, a gente deve debater os argumentos, né? Nesse caso, o argumento é a denunciante. Então não adianta dizer, olha, vocês não estão investigando o argumento, vocês estão atacando o argumentador. A argumentadora é a denunciante, então vamos ver quem é a denunciante, que é a dona da verdade, porque assim, a matéria foi toda feita em cima das palavras dela. Não teve fato investigativo nenhum aí. Então, o que a gente vê aqui que é uma senhora ligada ao grupo de Paulo Souto. Foi contratada na época. O governo da Bahia, gestão Paulo Souto, tem amizade com jornalista do Correio, estava com o nome no Serasa, com a dívida enorme. A gente tem os comprovantes, está na TV do Servidor Público.com. Além disso, ela estava sem emprego,
declarou à justiça que não tinha bens nenhum no nome dela, que tinha dívidas, que não tinha condição sequer de trabalhar. E não conforme com isso, ela começou a culpar todo mundo. Primeiro foi o Google. Ela entrou com um processo contra o Google. Por quê? Porque tinha 4.500 notícias falando que ela era partícipe de falcatruas. Está aqui a notificação extrajudicial. A lobista Dalva Paiva, na busca ao Google, aparece o nome dela 41.500 vezes, ligado o nome Dalva Paiva com esquemas e escândalos. E ela justifica que essas 4.500 notícias no Google dão sinais de síndrome de pânico. Ela está envergonhada, humilhada, tendo que suportar chicanes e comentários às suas costas. Está tudo um processo que torna seu convívio social impossível, chegando ao cume de ter por anos seu rosto em fotografia deformada. Quer dizer, a gente estava falando aqui de Gisele Bündchen, né, que virou Dalva Paiva por culpa do Google, né? Ela não fez nada, por culpa do Google. Então, uma mulher que está devendo um ano e tanto de condomínio. Olha, Timóteo, ela mora na rua Valdemar Falcão. Valdemar Falcão, se você não sabe, é naquela subida do Extra, da Vasco da Gama, que tem todas as mansões e prédios de luxo. Ah, eu sei, sei. Alba Longa e tal, que moram os famosos. Aí você não compra um apartamento, você compra um piso. Então, o condomínio aí, Timóteo, vai em torno de R$1.000 a R$2.000. Só o condomínio. O aluguel de muita gente. Então, já você morar aí, justifica alguma coisa. Ela estava devendo um ano de aluguel, pagou à vista antes de sair, de viajar para Barcelona. E ela está lá na Rambla, deve estar lá passeando, vendo a arquitetura de Gaudí. Então, o ponto é, qual a veracidade de tudo isso? Veja só, vamos ligar os fatos. A Dalva Paiva estava... Tem um parecer de um amigo meu, toda brocada. Quer dizer, estava devendo muito dinheiro na justiça. Um amigo meu que está conversando comigo ontem. Estava devendo dinheiro na justiça. Estava devendo dinheiro ao comércio informal. Ela tem os bens bloqueados. Ao comércio formal. O Serasa acusando que ela está com dívida, CPF dela, não pôde comprar nada a crédito. Tá? Estava devendo um ano de condomínio. De um dia para outro, ela paga todas as dívidas, quita todas as dívidas e vai para Barcelona e o retorno dela só depois das eleições. É uma história muito mal contada. Realmente, quem atirou deve estar se arrependendo, né? Quem atirou aqui em redes sociais... Eu recebi vários fuxicos e tal. Um deles, em forma de vídeo, e a gente que trabalha com edição de vídeo sabe, foi um vídeo muito bem elaborado, assim, com efeitos... Um vídeo de After Effects mesmo, ligando o fato ao candidato ao Senado Gedel Vieira Lima. Os militantes do PT estão ligando os fatos ao Gedel Vieira Lima. Não sei. Informa1.com.br, tvdoservidorpublico.com, os dois sites parceiros aqui do nosso programa. Acesse agora www.informa1.com.br e tvdoservidorpublico.com. Bom dia, Nordeste, Jamaralina. Se você quiser entrar ao vivo aqui durante o nosso programa, dar a sua opinião, fazer a tua reclamação, espaço amplamente aberto, democrático, ao ouvinte, você cidadão, 3344-3544. Lembrando que amanhã, Matias, amanhã nós vamos divulgar aqui durante o programa Informa Salvador. E o resultado sai hoje. Você que quer saber mais, acesse o Informa 1 ou TV do Servidor Público a partir das 22 horas de hoje. Saiu o Ibope. Saiu hoje agora? Não, saiu hoje. Saiu hoje o Ibope. Saiu hoje o Ibope e mais tarde. Ontem saiu o Babesp. O Babesp e você colocou a data da enquete, né? Isso, a enquete sai hoje às 22 horas. Muita gente nova respondeu, votou. Você que ainda não respondeu a enquete, você pode entrar no facebook.com/informa1notícias e dar a tua resposta em quem você vai votar para o governo da Bahia. Então, hoje,
às 22 horas e amanhã nós iremos anunciar aqui no programa, no Informa Salvador, para você ouvinte, quem está liderando, se alguma alteração aí ocorreu, e nós vamos estar colocando todos os fatos. Vamos falar do Ibope que saiu hoje e da Babesp que saiu ontem, Matias. O Babesp saiu ontem, não surpreende ninguém. O que me surpreende é o seguinte, ó, vamos lá. A pesquisa Ibope e Babesp, elas foram anunciadas já com muito tempo de antecedência, né? Já tem a data marcada, está no calendário. Quando a gente foi entrevistar o governador Wagner, ele disse que a pesquisa já estava quase pronta. Então, esse aí foi na semana passada, antes da veiculação da revista Veja. Antes. Então, sai a veiculação da revista Veja enquanto estava sendo feita a pesquisa Ibope. Babesp e Ibope, as duas. Enquanto estava sendo feita, por isso que estou dizendo que pesquisa é momento. Enquanto está sendo realizada a Babesp e a pesquisa Ibope, estava rolando um fuxico da Veja. No primeiro dia foi realmente uma guerra, entendeu? Contra a chapa do governo. Então, os números dão empate técnico. Quer dizer, qual o parecer que a gente vê? Quer dizer, diante dessa guerra toda, desse fogo cruzado todo, a pesquisa mostra empate técnico? Quer dizer, mostra o desespero, né, de particular ou de grupos contra aqueles candidatos que estavam crescendo, leia-se Lídice da Mata e Rui Costa, porque houve queda das intenções de voto para Paulo Souto para 37%. Rui Costa continua subindo nos números, está em 28%, e Lídice da Mata com 9%. Quer dizer, aí já dá segundo turno, né? Porque você tem que ter mais da metade dos votos dos adversários, né? Vai para o balotagem, segundo turno. Então é 37% e 28%. Tudo bem, eu realmente, Timóteo, para mim não é parâmetro, entendeu? Aqui foram 2.000 pessoas. Em uma simulação de segundo turno entre Paulo Souto e Rui Costa, o Democrata se sobressairia com 42% dos votos válidos, em detrimento dos 36 pontuados por Rui. A pesquisa ouviu 2.000 entrevistados e está protocolado sobre o registro, papapá. Apesar de divulgada que seria estimada a intenção de votos para o Senado, a porcentagem não foi divulgada. Matias, bem que você falou só 2.000. 2.000, pô. Quer dizer, 2.000, praticamente a enquete do Facebook tem mais gente votando, né? Tá nessa faixa. E a gente tem um relatório completo, e tem um relatório, né? Real. Quem quiser pegar o relatório, a gente... Eu só pedi o relatório. Essas pesquisas a gente nunca sabe, né? Inclusive, você já foi questionado pelo Ibope? Olha, eu nunca fui questionado pelo Ibope. Datafolha. E eu tive um amigo meu íntimo que trabalha com pesquisas. E trabalha na região Ele de... Ele existe? Trabalha na região de Irecê. Ele realmente me mostrou como é o sistema. Quer dizer, na faculdade a gente entende alguma coisa, como é pesquisa quantitativa, qualitativa, como é que você formata uma pesquisa por cima, né? Só para a gente entender. Quem fez publicidade na pós-graduação, a gente aprende tudo isso aí. Mas um estatístico que faz é realmente um trabalho muito árduo, entendeu? Não é um trabalho fácil. Esse amigo meu, ele trabalha realmente, ele hoje está no TRE de Teresina, lá no Piauí, passou no concurso federal. E ele ainda faz as pesquisas na região de Irecê, entendeu? Ele acerta todas as pesquisas, acertou todas as eleições, com a margem de 2%. Todos os números ele acertou. Só que ele trabalha numa micro-região. Pois que esses números, assim, macro, a nível estado, pô, o estado da Bahia é do tamanho do Uruguai. É um país. É maior do que o Uruguai, eu acho. Maior do que eu falo. Eu acho que maior do que o Uruguai. Então, do estado da Bahia é enorme, imagine. São diferentes pensamentos. O que acontece em Barreiras, em Luiz Eduardo, não acontece nem perto de Salvador. Eles têm a cabeça mais voltada para o sul, para Minas. O que acontece em Paulo Afonso não acontece em Salvador. O que acontece no extremo sul
Não acontece em Salvador. O que acontece em Feira de Santana não acontece em Salvador. Então, como é que uma pesquisa determina um percentual tão, tão exato assim? 2.000 pessoas, eles pegaram o quê? Um catálogo de 10 para cada cidade? Engraçado foi em 2006, né, Matias? Não sei se você... 2006 e anterior também. Não, e... 2006 e 2010. Todas as pesquisas indicavam algo tradicional. 61%, 13% para Wagner. 13% para Wagner. Primeiro turno, Paulo Souto, e no dia, nossa, foi... Não, foi terrível. Até hoje tem conversa de bastidores, dizendo que... Você uma tarde conseguiu tirar do senador Antônio Carlos Magalhães, sentado na... Onde ele estava? Na casa dele, eu não sei aonde, com uma cara, com um semblante. Sabe, ninguém derrotado. Acreditava. Até hoje estão dizendo que houve fraude nas eleições. Que houve fraude nas eleições, que esse sistema de urna eletrônica não funciona. Eu particularmente duvido, mas não é ao ponto de determinar uma eleição com uma margem tão alta. 2010 foi a mesma coisa. Foi 61% em 2006, 60 e poucos por cento em 2010. Vamos agora, lá. Agora, o seguinte, ó, veja só. A gente tem dois grupos, né? Tem um grupo de Wagner com Rui Costa. E tem um grupo do prefeito Assemi Neto com Paulo Souto. Aqui, dia 5 de outubro, a gente vai entender o quê? Primeiro, quem tem mais força? Se Assemi Neto e Paulo Souto, em detrimento de quem tem menos força entre Paulo Souto e Rui Costa. Quem tem mais rejeição entre o Rui Costa e o Paulo Souto e quem tem mais poder de persuasão de voto entre Assemi Neto e Jacques Wagner. Independente do resultado, eu enxergo que é uma vitória de Assemi Neto. Assemi Neto mostrou-se aos 35 anos prefeito da terceira cidade, da terceira capital do país, ter uma forte influência e um projeto político enorme. Enorme. Por quê? Ele está sendo protagonista das eleições junto ao governador Wagner. Um governador que já tem 8 anos, que já tem um histórico como parlamentar, como líder sindical, como ativista. E a Assemi Neto tem 35 anos, não fez nem sequer 2 anos à frente da prefeitura. O cara já está liderando, já está influenciando o voto. Isso aí a gente está vendo o começo da história de um que pode chegar a ser um dos maiores políticos desse país. E a Assembleia Legislativa, o clima esquenta, a oposição começa a busca por assinaturas. Governo tem mais o que fazer, responde Zé Neto. A Assembleia Legislativa da Bahia pode ter uma semana turbulenta, a menos de 15 dias para as eleições, final das eleições de 2014. Isso porque a partir desta terça-feira, a bancada de oposição vai começar a juntar assinaturas necessárias para a implementação de uma CPI, uma Comissão Parlamentar de Inquérito na Casa, para apurar as denúncias do suposto, olha só, tem o nome já, né, o Mensalinho Baiano, do PT. São necessárias 21 assinaturas e vamos coletá-las a partir de amanhã, afirmou Elmar Neto, do Democratas, líder da oposição. Já o Zé Neto... Elmar Nascimento, né? Elmar Nascimento. Já Zé Neto ridicularizou as intenções do adversário. Segundo o petista, a bancada do governo tem mais o que fazer do que se preocupar com tal CPI. Você pode ler daqui a pouco no informa1.com.br ou acessar agora informa1.com.br para consultar. Na realidade, veja só como eu acho que não, CPI é como a gente. Eu acho que assim, eu continuo sendo tão repetitivo, todo dia o mesmo assunto. Vamos colocar aqui de forma maquiavélica, independente do grupo, né? Então, vai um grupo de parlamentares do Partido A, levanta uma suspeita. Ou cria um fato, pode ser um factoide aí. Cria um factoide, procura um jornalista, um comunicador, coloca, veicula a nível nacional. Esse comunicador reprisa a nível regional. E a nível, já na volta, a nível nacional, a imprensa já diz que a notícia já está repercutindo na Bahia. Aí quando volta a notícia, esses particulares, esses parlamentares que criaram o factoide, eles criam uma CPI. Eu recebi a gente recebe tanta coisa por redes sociais e por e-mail de redação. O primeiro nome que surgiu foi Elmar Nascimento, que o fato surgiu a partir dele. Inclusive, quem fizer uma pesquisa no Google, você vai ver que a investigação
Quem começou a investigação foi Elmar Nascimento, dos Democratas. Então, abaixa um pouquinho a bola, vai trabalhar, procura entender quais são as necessidades do povo, faça projeto de lei, faça viaje pelo interior, veja qual é a necessidade do povo. A gente pode dizer o que for de Marcelo Nilo, presidente da Assembleia Legislativa, mas foi o primeiro parlamentar na história do Estado da Bahia em realizar ações itinerantes. Ele foi o único em realizar ações itinerantes. Essas assembleias que geralmente se fazem no CAB, aqui na Avenida Paralela, o Marcelo Nilo ele levou para os interiores. Então, eu acho assim, eu acho que devia abaixar um pouquinho a bola, entendeu? Tocar as eleições, está faltando 15 dias, sair uma palhaçada. Há menos de 15 dias, 12 dias, porque nos últimos três você não pode falar de nada, né? Então, uma semana e pouca das eleições, criar uma CPI, pô, aí tá de brincadeira. Tá de brincadeira. Muito pânico, entendeu? Toque as suas eleições. Uma vez um conhecido meu disse uma frase: nem sempre quando você perde, você perde. Às vezes quando você perde, você ganha. E aí eu vou tocar de novo no assunto. A gente aqui, a partir dessas eleições agora e em diante, a gente vai ver um crescimento absurdo de ACM Neto enquanto político, enquanto gestor público. Absurdo. Absurdo. Porque, de novo, um prefeito de 35 anos de idade, peitar, entre aspas, um governador do estado da Bahia, braço direito de Lula e Dilma, não é para ninguém. Tem que ter muito conhecimento, tem que ser muito inteligente, tem que ter um jogo de cintura enorme. Eu vou dar um fato aqui. João Henrique, na gestão de João Henrique, segundo o mandato dele, o maior problema, João Henrique, que eu acho que foi que manchou realmente, que começou a manchar realmente a gestão dele à frente da prefeitura, foi a derrubada das barracas de praia, né? O problema é enorme, veio da Justiça Federal e tal, e ele não estava preparado, e foi muito mal feito e tal, não sei o que, aí queimou, realmente foi uma falha. Vamos comparar com a ACM Neto. A ACM Neto, nem mais nem menos que em menos de um ano, reformou todo o calçadão da barra. Quer dizer, quando o João Henrique tirou as pedras portuguesas, até Caetano Veloso foi lá no Rio de Janeiro dizer, através da Folha de São Paulo, que estava sendo crime. A ACM Neto simplesmente trocou todo o sistema da barra, tanto de logística, quanto de transporte, quanto de paisagismo. Ele mudou o cenário do cartão postal do estado da Bahia. Uma fotografia que é vista em todos os países do mundo. Então, a gente não pode menosprezar. Mesmo que, vamos supor, que Paulo Souto leve ou perca essa eleição, o nome de ACM Neto, aqui no estado, está se projetando. Informa1.com.br, TV do Servidor Público.com. O que, que tem na TV do Servidor Público, Matias, de headline? Informação. Então, além do resultado da pesquisa, tem em primeira mão todas essas informações referentes ao case e revista Veja Dalva Paiva, que tem mais coisas ainda. Tem muita coisa na TV do Servidor Público.com que vai ser veiculado ainda hoje, eu acredito, esperando a pesquisa Ibope. Tem uma notícia também, justamente falando do prefeito da capital, sobre os ambulantes na região do Iguatemi. Ele fez o que realmente eu não achava que ele fosse realizar, que é modificar aquele viaduto Raul Seixas, sabe, em frente à Igreja Universal. Aí sempre foi um engodo, né? Ele está conseguindo, assim, está melhorando. Tem as imagens aqui na TV do Servidor Público.com do novo calçadão, seria, no viaduto, maravilhoso, maravilhoso, com um desenhozinho e tal, maravilhoso, coisa que nenhum prefeito conseguiu fazer em mais de 500 anos de Salvador. E tem aqui a relocação dos ambulantes. Timóteo, a gente daqui a pouco vai conversar com falando de prefeitura de Salvador, a gente vai conversar com o Jeremias,
que está tendo uma assembleia lá na Guarda Municipal. Então daqui a pouco a gente conversa com ele. Então nós vamos a um rápido break e voltamos já já com maiores informações aqui no Informa Salvador. 88 FM, a rádio da gente. Meu nome é Joana, fui vítima de violência doméstica. A defensoria fez a justiça acontecer. Meu nome é Paulo, ex-presidiário. Na minha defesa, a defensoria fez a justiça acontecer. Sou Gabriel, conheci meu pai. A defensoria fez a justiça acontecer. Ter acesso à justiça é um direito seu e a defensoria pública existe para garanti-lo. Procure um posto de atendimento ou disque 129 e faça valer os seus direitos. 88 FM, a rádio da gente. Quando chega a noite e você pode chorar, há uma luz no túnel dos desesperados, há um cais de porto pra quem precisa chegar. Eu tô na lanterna dos afogados, eu tô te esperando, vê se não vai demorar. Fazem parte do que sou agora, mas ainda sei me virar. Eu tô na lanterna dos afogados, eu tô te esperando. Você pode chorar. Há uma luz no túnel dos desesperados. Há um cais de porto pra quem precisa chegar. Eu tô na lanterna dos afogados. Eu tô te esperando. Vê se não. Da gente, 88 FM. Informa Salvador. Você ficou aí com Lanterna nos Afogados. Vamos entrar ao vivo agora com o repórter Jeremias Silva. No momento do servidor, ele está em frente à Susprev, onde está acontecendo, neste exato momento, uma assembleia com os guardas municipais de Salvador. Bom dia, Jeremias. Bom dia, Timóteo. Bom dia, Matias. Bom dia, principalmente a você, ouvinte do Informa Salvador, nessa rádio que é minha. Que é sua, é a rádio da gente, a 88 FM. A rádio da gente, 88 FM 87.9. Qual que é a pauta hoje aí da Assembleia, Jeremias? Oi, Timóteo, a Assembleia aqui dos Guardas Municipais, conforme nós falamos ontem aqui no Informa Salvador, vai tratar de assuntos como as operações especiais, os servidores aqui das
guarda municipal não estão nada contentes com uma forma que está sendo tratado os privilégios para alguns em detrimento de outros servidores. Além disso, também tem as viaturas daqui da Guarda Municipal, que não são contingentes com atividade de segurança pública. É bom deixar bem claro isso também. Além disso, tem a mesa permanente de negociação. O Sindicato de Servidores da Prefeitura do Salvador abriu uma mesa permanente de negociação com a gestão municipal, e entre essas e outras pautas também serão discutidas aqui na Assembleia, que ainda não começou, mas a rapaziada está chegando. A gente está com trânsito intenso aqui na Avenida São Martins por conta das chuvas que resolveram cair na cidade, mas daqui a pouco a Assembleia vai começar aqui na Guarda Municipal. Jeremias, bom dia. Matias, você está com alguém aí, algum representante do sindicato que a gente possa conversar? Tá. Ainda não chegou nenhum representante aqui do sindicato para poder já começar aqui a interagir e também falar aos nossos ouvintes, mas durante aí a programação do Informa Salvador, se houver possibilidade, a gente vai falar com algum deles. Então tá bom, a pauta é a de sempre, a que a gente já vem discutindo há uma semana e pouca. Correto. É justamente a questão das operações, da mesa permanente. Então, quer dizer, esses dias todos a gente está discutindo essa pauta, e o sindicato está com a assembleia na porta da Susprev. Quer dizer que não houve resposta nenhuma. Correto, Matias. Você que é muito bem informado, tem acompanhado também as situações aqui na Guarda Municipal. Outra questão que está sendo aqui, um guarda me fala aqui agora, complicadíssima de aceitar, é a questão do porte de arma, a questão do armamento, porque, segundo eles, preparo técnico para portar as armas em favor do trabalho eles têm. E a instituição não tem disponibilizado esses equipamentos, esses armamentos, enquanto, segundo aqui os servidores, a prefeitura fala que toda a guarda está armada, o que também é um risco. Outra questão sensível aqui também, pelo que a gente nota, é a questão do fardamento, né? Para uma corporação que se diz representar a cidade nas ruas, esse azul aqui já está ficando muito desbotado, Matias. Jeremias, ontem estava vendo nas redes sociais vários membros da guarda, principalmente administrativo, assessores e tal. Tem alguém aí realmente trabalhando? Você acompanha o momento do servidor público? Ou a campanha está tirando muito tempo do pessoal da Guarda Municipal? O que a gente pode observar aqui é que tem muita gente aqui em favor, né, de candidatos a deputado estadual, notadamente. Aqui há uma brincadeira de que a sofrência, né, remetendo aí a uma forma popular de se dirigir a um cantor de arrocha, conhecidíssimo em nosso estado, a sofrência tomou conta, principalmente dos cargos de comando aqui na Guarda Municipal. Certamente algum tipo de negociação nebulosa, de algum tipo de negociação que certamente só remete a interesses pessoais. Então, Jeremias, amanhã a gente vai ter aqui a companhia de um representante do sindicato, né? Correto, correto. Amanhã a nossa expectativa é que representantes do Sindiceps estejam aí ao vivo nos estúdios da Rádio da Gente, com você, Matias, e com o nosso amigo Timóteo. Muito obrigado, Jeremias, pelas informações. Então, amanhã, maiores informações acerca do que está acontecendo com a Guarda Municipal em Salvador. Valeu! Valeu, Jeremias. Então, continuando o programa, Matias, que situação polêmica essa das Guardas. Realmente, da Guarda Municipal está complicado. E assim, é um grupo que está imbuído na campanha para eleger uns candidatos aí. Teve milhões, na campanha para vereador, teve tanto candidato aí. Dentro da Guarda Municipal tinha milhões de candidatos. E quem mais voto recebeu, sabe quem foi? Prisco. A luta foi entre Prisco e Leoprates. Leoprates teve intermediadora, uma articuladora de luxo,
que foi justamente Dona Rosário. Ela foi pedir voto para Leopardi dentro da Guarda Municipal. E realmente ele teve muitos votos dentro da corporação. Segundo mais votado foi... Eu acredito que o primeiro foi Leopardi, o segundo mais votado foi Prisco, né? Hoje candidato a deputado. Como é que está a candidatura de Prisco, bem lembrado, Matias? Ele está nos bastidores, né? Porque ele não pode sair de casa. Não, ele é candidato. Só que ele não pode sair para pedir voto. Ele não pode sair para pedir voto. Ele tem que ficar dentro de casa. Então a campanha é feita pelos companheiros e via WhatsApp. E ele está fazendo dobradinha com o Capitão Tadeu. Capitão Tadeu, que hoje é estadual, saindo para federal. E Soldado Prisco, ele está de vereador para estadual, com a campanha nas ruas. Ah, e teve um fato hilário até semana passada. E o comitê de campanha dele fica no Largo de Roma, ali perto do Irmã Dulce. Aí, que ele mora perto, né? Então, isso é perto da casa dele, porque ele não pode sair de casa. Então, teve uma ação para colocar adesivo nos carros, né? Aí, a maioria, a PM, foi lá adesivar os carros e tal e tal. Então, eles decidiram sair com máscaras com a cara de Prisco. Foram uns 5 mil Priscos que estavam na rua, que ele não pode sair de casa. Aí, ele fica de casa, mandando WhatsApp. Que situação, né? Enviando WhatsApp através dos grupos, gravando vídeos e colocando no Facebook. Isso aí é a campanha de Prisco. Quer dizer, por um lado, ele está restrito. E por outro lado, está economizando dinheiro pra caramba, né? Porque não pode não sair de casa, não precisa viajar para os interiores. Economizando ou não também, né? A gente não sabe o que ele está gastando para... Ele vai ser eleito. A categoria toda tá unida a favor de Prisco. Queira um que sim, queira um que não. É, tá assim. Um ano e meio como vereador e agora... Aí agora sai para realmente... Deputado. É, porque enquanto vereador, ele não podia fazer nada pela categoria, né? Agora, como deputado estadual, vai ser complicado aí dentro. Vai ter a bancada com... Vai fazer uma bancada junto com o Sargento Isidoro, né? E ter o apoio de Capitão Tadeu no governo federal. Vamos ver no que vai dar. E, assim, é uma campanha muito restrita. Quanto vereador, também a gente não vê muita coisa, não viu muita coisa na campanha de Prisco. Na rua, ele. Tipo assim, os vereadores costumavam, principalmente pessoal ligado a ACM Neto, costumava aproveitar as ações de ACM Neto na periferia, ou na orla, em diferentes bairros de Salvador. Os candidatos a vereador, eles tipo pongavam no nome de ACM Neto para distribuir santinho, para pedir voto e tal. O Prisco nunca participou. O nome dele sempre foi consolidado. Sempre foi consolidado. A gente não via sequer placas de Prisco. Tinha muitas poucas placas de Prisco. Então foi uma campanha feita assim, nos bastidores, né? No interior da Polícia Militar. E a mesma tendência está acontecendo agora para a Assembleia Legislativa. Então é dos nomes que já se tem como certo lá dentro. Vamos ver, né? Vamos ver, eleição a gente nunca sabe. Nós relatamos essa informação na semana passada dos nomes, os prováveis nomes, os mais votados para a Assembleia Legislativa da Bahia. Luiz Carlos Suica, entre um dos citados, como um dos mais votados para encaixar a mesa. A bancada da Assembleia Legislativa. E está precisando também, independente do carinho que a gente tem pelo então vereador Suica, está precisando os trabalhadores ter um representante na Assembleia Legislativa. A categoria dos terceirizados é a categoria que mais sofre. E não é por conta do governo, porque muitas vezes o governo faz o repasse. E essa empresa simplesmente trabalha em cima da especulação. Especulam com o dinheiro, aplicam o dinheiro. Ele recebe uma determinada quantia, aplica esse dinheiro, deixa de pagar 1, 2, 3 meses, faz esse dinheiro fazer mais dinheiro e não paga o trabalhador, não dá transporte, não dá alimentação e sequer paga o salário. Aí o trabalhador tem que ir para o local de trabalho sem sequer, com medo. A gente tem depoimento na TV do servidor público, um trabalhador tem medo de sair de casa. Tem muitas vezes que... O trabalhador sai escondido de casa, porque está devendo 3, 4 meses de aluguel, com vergonha. Tem a luz cortada, tem que pedir dinheiro para o agiota. Essa situação do terceirizado, mais do que nunca, o terceirizado merece ter um representante dentro da Câmara.
Por quê? As diferentes cidades do interior têm representantes. Os petroleiros já têm o seu representante, não sei se vai se eleger, que é o Rosenberg Pinto. Os policiais militares têm o seu representante. Os médicos têm o seu representante. Agora, o terceirizado não tem o seu representante e é o que mais sofre. Fora o profissional de limpeza urbana, que em várias cidades do interior tem situação análoga à escravidão. A escravidão, sem direito trabalhista nenhum, nenhum. Então está na hora do terceirizado, do trabalhador terceirizado ter um seu representante. Independente do que a gente já conhece, porque essa luta, ela se mistura com a luta do trabalhador em geral, né? Quem não conhecia a atuação do vereador Suica, ele achava que o plano de ação dele ia se limitar somente nos gari. Ah, não, Suica é os gari. Então deixa os gari. Pronto, vão tratar bem os gari e tal. Aí Suica participou ativamente da luta dos professores, que não é a sua categoria, mas se mistura com a categoria porque tem merendeiras nos colégios, tá? Foi fundamental na luta, na negociação da Guarda Municipal de Salvador, nesse novo plano de trabalho, foi fundamental. Agente de saúde e endemias e todos os outros trabalhadores que foram procurar ele, independente da, entre aspas, jurisdição do vereador. Mas ele, enquanto vereador, foi em Cardeal da Silva, foi em Sátiro Dias, foi em vários interiores ver a situação análoga à escravidão, que foi matéria da TV Bahia até. Né? Então, essa eleição agora, a gente está vendo vários representantes de diferentes classes se candidatando. Eu vou te dar um outro exemplo. Maria José, do Simpojude, Sindicato do Poder Judiciário do Estado da Bahia, está saindo também para deputada estadual. Tem um nome aí que está tendo muita rejeição, que é a terceira candidatura dele, que não se candidatou a vereador, não deu certo, se candidatou a deputado estadual, não deu certo, e está tentando pela terceira vez, que é o Rui Oliveira, da PLB. A gente vai receber os professores essa semana para ver qual a opinião deles em relação à candidatura de Rui Oliveira. Né? Já recebi aqui vários recados na TV do Servidor Público que a taxa de rejeição está alta. Né? E de todos eles, vamos ver. Tem também uma surpresa agradável que está trabalhando muito bem, que é a Vânia Galvão também, dentro do Partido dos Trabalhadores. E tem outros candidatos fortes, tem o Pablo Barroso também, dos Democratas, está crescendo muito, está há mais de. Desde o começo da carreira de ACM Neto, enquanto gestor público, o Pablo Barroso está junto. E tem os nomes de sempre, né, os carimbados. Zé Neto, Elmar Nascimento, e Fernando Torres, e uma galera que está chegando dos interiores, que a gente nunca conhece, né, nunca sabe, e na hora da eleição chega aí. Matias, não sei se você viu uma semana atrás, anteontem, que o Bocão News publicou, eu achei muito interessante, as placas que foram retiradas pela Limpurb, e só restando uma só placa. Só a de Paulo Souto, que ficou em pé. Só a de Paulo Souto. E o resto sumiu. E a foto ficou hilária, né? Porque aquela grande quantidade de lixo, as placas assim, placa, empilhadas, e a de Paulo Souto intacta. Intacta. E o pessoal do Bocão News chamou. Olha, eu queria falar assim, ó. Menos, velho. A gente tá vendo. Pô, menos. Ontem mesmo uma placa de João Carlos Bacelar no meio do dique de Tororó. Pô, menos, velho. Boiando, justamente meu barco. Não, em pé. Não, agora você vai na paralela, naqueles laguinhos que você encontra no meio da Avenida Paralela. Sim. Várias placas com boia. Sei lá o que é que tem aquilo ali. Câmara de caminhão, boiando. É propaganda, pessoal, ambulante, todo lugar. Às vezes, assim, ó. A gente não pode julgar. A gente não pode julgar o candidato, né? Às vezes é a equipe dele que quer mostrar serviço e você passa, né? Então. Mas a responsabilidade é dele. A responsabilidade dele, entendeu? Mas o cara não tá dizendo, olha, vai lá e coloca uma placa no dique do Tororó, entendeu? Quer dizer, o pessoal que trabalha nas campanhas, pessoal, vamos pensar um pouquinho mais.
povo não tá pensando, não. Oh, e Kátia Alves também da Limpurbe, né? Vamos analisar. Mas às vezes nem Kátia é, entendeu? Não, nem a doutora Kátia é, de repente eu disse, olha, eu vou agradar a doutora Kátia, vou tirar todas essas placas e deixar de Paulo Souto. Pô, menos, velho. Menos. Não precisa ficar agradando muito assim, não. Ó, você tem a sua função pra você cumprir. Cumpra a sua função, faça o seu trabalho. Inclusive, Matias, só lembrando aqui, você é morador do BAC de Nordeste Amaralina, muitos moradores enviaram nos sites informa1.com.br TV do servidor público a respeito da situação do lixo que se encontra aqui. Inclusive nosso amigo Alan Santos falou no programa dele, De Cara com a Comunidade, que existe uma grande quantidade de lixo numa quadra aí também, e a doutora e a Limpurbe não mandaram nenhum tipo de resposta. Então você, cidadão aqui do... Você morador do bairro do Nordeste de Amaralina, envie o seu contato agora, faça a sua reclamação. Existe lixo na tua rua? 3344-3544. Nós vamos chamar a atenção da Limpurbe. E nós vamos encerrando o programa de hoje. Amanhã nós voltamos com mais Informa Salvador para você. E a partir de amanhã, relatando o resultado da enquete que foi gerada há praticamente um mês. Amanhã nós vamos lançar o próximo. Hoje sai o próximo resultado parcial. Então, às 22 horas, no site informal.com.br e no tvdoservidorpublico.com, você pode encontrar, a partir das 22 horas, o resultado parcial da enquete. Vamos ver se Rui Costa ainda vai continuar na frente ou vai existir aí alguma grande alteração. Paulo Souto vai tomar a posição da frente. Então, nós encerramos o programa por aqui. Valeu, Matias. Valeu, Timóteo, até amanhã. Valeu, Jason. Valeu, Timóteo, valeu, Matias, valeu a todos os ouvintes do Informa Salvador. Informa Salvador, nós voltamos amanhã. Acesse informa1.com.br e tvdoservidorpublico.com. Valeu. Informa Salvador.